querem ver muita emoção, casa cheia, tudo dá certo. Epá, sim, eu vou falar muita emoção, gente, muito amor, energia positiva e acho que, gente, passa um bom momento. É o que importa. E também vou receber o presente também, foi um par de... Ah, yeah, recebi dois presentes. Olha ali, coisa mais fofa, não é? Yeah, exatamente. E aquela da prova também, mas tudo aquele trabalho que foi em vinho, sabe? Então, yeah, aquela é uma boa lembrança. E é sempre bom cantar na boteca, na bocasa. Yeah, é incrível. Não tenho ainda mais orgulho a quem está bem na minha terra e que alguém está recebendo com tanto carinho assim. Sarabuja, muita emoção, buchora, canto Jennifer Dias, canta, babó. Gachorra não, que ele é mentira. Gachorra não. Jennifer Dias é um artista que me gosta de coração. É uma pessoa que, pronto, para ele ser artista, é uma pessoa really bom. Gosta ele fora de palco. Então é uma pessoa que me gosta dele mesmo, de coração. E na palco, temos sempre me bem, mais do que na palco. Então, a ele para mim. Aquele artista nota 10, top, de Cabo Verde. Por isso sempre está tendo lei de riba, ok? Siga Rádio Cidade na Instagram, arroba Rádio Cidade Cabo Verde. Link está na descrição do vídeo. E também inscreve-se no canal, ativa o sininho e dá like no vídeo. Rádio Cidade, sempre com boa na primeiro lugar.